Portanto, saudações netoeláticas, sejam então bem-vindos aqui a mais uma Item Shop, não é? Portanto, falta um minuto para a nova Item Shop. Hoje vamos ter a Epic Wheels, o vestiário dela, não é? Ou dele, já não sei. Já não sei se é um, se é uma. Mas são as skins, é o sonho, é a motoqueira, aquela skin branca com o capacete, com aquela que tinha o bug no pescoço, não é? Essas vão sair juntamente com os sets diferentes. Poderá vir mais uma skin que não saía há montes de tempo, aqui como o nosso mariposo e como a nossa atacante brilhante, porque eles estão a desenvolver isso. Continuam cá as abas da Marvel e isto aqui é que não sei se vai sair, porque também já não tem se ver, a gente fica mesmo à espera, porque pronto, já falta só 20 segundos. Atenção que a Season 6 vai ser uma season diferente e vai trazer conteúdos do DC. Portanto, esperem DC. É, eu disse que vinha aí uma temporada de DC e acreditem, virá uma temporada também de Star Wars. São as grandes licenças Marvel e Star Wars da Disney. Eles também têm uma relação muito boa, e os gajos aqui, muito boa com a DC, que também quer fazer parte deste mundo que é o Fortnite e dos seus mais de 350 milhões de jogadores ativos. Portanto, temos aqui o Mestre Magnata, ok, usa. Eu fico triste por estas skins não terem a versão portuguesa, não é? Não terem, nem sequer a Espanha tem, né? Mas pronto, isto porquê? Porque isto é baseado num campeonato que há lá de ski, não é? E basicamente, normalmente, estas são as equipas que participam ou que passam à fase final, digamos assim. É como, por exemplo, um europeu em que nós temos os jogos de classificação, não é? Classificativos, e depois passamos para a fase final do torneio, que é propriamente dito o europeu, não é? O europeu de futebol, pronto. Não sei se estão a perceber a ideia, mas é isso. E pronto, temos aqui então a Mestra Magnata, portanto, temporada 3. Portanto, como vocês veem aqui, as mochilas só chegaram na temporada 3. Vamos ver esta zona aqui. 1500 V-Bucks. Depois temos aqui os Estados Unidos. Temos aqui a mochila de ski do Magmata. Canadá! E o Canadá está on fire com a rainha e os príncipes e a Meghan e aquela entrevista que eles deram à Oprah. Aquilo está a ferro e fogo. E ainda não percebi porque é que há famílias reais nos dias de hoje, monarquias e assim. Portanto, é um pouco de história, não é? Vocês não sei se gostam disso ou não, mas é um bocadinho. É um bocadinho. É um pouco interrogatório sobre isso. O Gil de Ski do Magnata, portanto, Grã-Bretanha, não é? Reino Unido. Temos aqui França. Le Comme que eu vou ver que meu coração. Temos aqui Mestre Alemão, não é? Charça. É a única palavra que sei. E é mais negro. Temos aqui a China. Quando é? Estar a dor mais longe de mim. Coreia. E a bota de ski dá um pé na bunda deles, na bunda, ou oh, na bunda. Pronto, estão de volta. Depois também temos a versão masculina, não é? Portanto, temos sempre que os standards com as versões masculina e feminina. Pá, eu sinceramente curto mais a pose dos masculinos, ok? É um pouco mais diferente, um pouco mais robusta, mas pá, acho que pelo menos esta skin eu escolheria a versão masculina. Aí estão eles. Depois estamos. Oh, olha! Olha aí! Vamos ver os dias em que ele não aparece na shop. Eu tenho que ir aqui à pasta de Atenas. Vamos só procurar aqui. Não sei o nome. Revolta. Revolt? Será Revolt? Vamos aqui ver aqui a pasta. Revolte, meus amigos, o Revolte. Meu Deus, 466 dias sem aparecer na Item Shop. Está de volta à Item Shop o Revolte, que é uma skin épica que custa 1500 V-Bucks e diz conquista o sistema. Portanto, parte do conjunto de robôs rebeldes. Temporada 7, pessoal. Temporada 7. A última vez que saiu esta skin na Item Shop foi no dia 30 de novembro de 2019. Já, pessoal. Já. Revolta aí na Item Shop.
É uma skin bastante porreirinha, pá, robótica, para quem curte robôs é uma das melhores skins que existe por aí, porque pá, veste-se como um puto, não é? Ali rasgado e tem a boca assim deformada. É muito fixe, pá, curto. Temos aqui também a nossa mochila, a mochila do skatista, ok? Tem um skate, não é? Está muito nice. Está muito nice, pessoal. Depois temos o nosso Bryce 3000. Vocês sabem que apareceu naquela temporada em que houve muita água e assim. Portanto, influenciador, fashionista e robô. Parte do conjunto amigo robô. Aí está, toca músicas 3000. O acessório para as costas é reativo, portanto, isto reage à música. Se estiveres a fazer um emote, ele vai reagir, portanto, vai soltar ali aquelas cenas que as barrinhas que vocês estão a ver, não é? Ele tem um nome que eu não me lembro. Temos o cincel. Ok. Temos o poder de astro. Por que eu não tenho esta dança? Esta dança é tão fixe. Temos o ritmo tropical. Direcionar mais ao verão, é, obviamente. Temos o Se Solta. Tem 200 V-Bucks. Aí está, muito bem. Temos, como eu estava a dizer, temos aqui então o vestiário do Epic Whale. Portanto, isto são skins que ele usa bastante, portanto, a sonho. É uma skin bastante boa, porque tem esta mochila. E muita gente compra esta skin por causa da mochila. Eu também queria. Mas pá, é mais uma... Epá, mais uma skin, não é? Depois temos aqui a Mestra da Arrancada, com a ignição. E temos aqui Puxo Uma Cadeira, que é um emote que ele faz habitualmente. Pá, e este é um set que costuma sair muitas vezes na loja. Inclusive, saiu há muito pouco tempo na Item Shop, não é? Portanto, salve Rick, como é que é? Tudo bem? Rick é. Portanto, está aí a cena, não é? Não tem nada assim que saber, pá, a seguinte mais bonita é esta, sem dúvida alguma, é o sonho. Curto ali bué da blusa ali que é bonita e que é o cena ali a mudar. E a mochila é espetacular, a mochila é espetacular. A mochila fica muito bem com algumas skins que já saíram entretanto, não é? Depois podemos comprar singularmente cada coisinha aqui. Depois, pessoal, vamos para as abas da Marvel. E eu vou passar isto um pouco à frente porque vocês já sabem o que é, não é? Não vale a pena estar a vincular isto sempre em cada item shop, não é? Portanto, temos aqui Pacotão Homem-Formiga. Homem-Formiga, um palito de dente. E temos ali o Anthony, portanto, o Venom. Pacotão da Viúva Negra. Reparem que eu tenho esta cena toda comprada. Temos o crossover do Deadpool, o pacotão equipamento do Deadpool. Temos os trajes X-Force, a Psylocke, o Cable e o Domino. Temos as picaretas e o Glider, tudo também separadamente. Temos o Motoqueiro Fantasma, o seu arsenal, portanto é constituído por um Glider, uma picareta, um envelopamento para as armas e veículos. Temos o Surfista Prateado, que tem uma prancha, que é um dos melhores gliders para mim. É pá, muito simples, mas é super bom. Pá, curto bué. Depois temos aqui o Daredevil, que é a sua versão cómic, não é? Tanto o glider como a picareta, tudo tem a sua versão cómic. Temos aqui o Capitão América, que introduziu no jogo passar da mochila para picareta alguns itens, nomeadamente aqui o escudo. Foi a primeira vez que apareceu uma skin que fazia essa animação, equipando o escudo e a picareta com a mesma cena. Temos aqui o nosso Blade, que também é um pacotão muito fixe. Ele tem duas aparências, como vocês podem ver aqui. Tem esta espada. Esta espada também tem um efeito muito fixe a ser usada. É super diferente. Este glider é totalmente fantástico. Eu adoro, gosto muito. Pá, adoro este glider. Está muito fixe. Temos também este emote. Fica muito bem para quem gosta destas cenas de borrada. Temos aqui o Kratos, não é? Portanto, da PlayStation. Se vocês iniciarem conta numa PlayStation 5, desbloqueiam a armadura, que é um estilo selecionável só para jogadores da nova geração. Continua cá o pacotão do Laser Beam, e acho que o pacotão do Laser Beam é para ficar mais uns dias. Tem aqui então uma picareta que tem a versão pequenina e a versão maior. Temos aqui vários estilos na skin e um emote que é a pausa para o lanche. Mais uma vez, o Laser Beam é um querido de youtuber, um criador de conteúdo que começou no YouTube a fazer vídeos de demolição, destruição em slow motion, daí este aspecto, não é? Passou depois para vídeos de desafios em jogos e, como ele gostou tanto de jogos, passou para o Fortnite na Twitch, largando já um pouco mais o YouTube, tendo só lá no seu canal do YouTube da Lights e algumas outras coisas também, mas sobretudo faz live streams, neste caso na Twitch,
com Fortnite. A partir de 2018, então, ele torna-se um pro player, um criador de conteúdo do Fortnite e agora é um Icon Series. Portanto, como o Fortnite diz, bem, estou no Fortnite. Depois temos aqui, para finalizar este item shop, o Master Chief, não é? Que também tem uma versão preta, um estilo preto totalmente negro para os usuários da nova geração da Xbox, portanto, da Microsoft X Series. Temos então aqui tudo singularmente. Este Wartoguinho é um dos melhores emotes que nós podemos ter, pá, é muito curtido fazer isto no gameplay. E estão disponíveis também os pacotes da Marvel, o pacote do ouro, não é? Que saiu ontem, e também o pacote de outra coisa qualquer que eu já não me estou a lembrar. Mas pronto, temos aí uma loja grande com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14 abas, ok? 14 abas. Portanto, eles podem adicionar as abas que quiserem. Primeiro metem destaques, depois metem o diário, não é? Metem vestiários, que é uma forma de trazer itens que não aparecem há muito, muito tempo. Eles experimentaram isto, ok? Viram que o pessoal comprava os itens que não aparecem há muito tempo. O que é que eles fazem? Lançam skins que não lançam há mais de 300, 400, 500, 600, 700 dias. Portanto, é muito bué. É muito bué, muito bué, muito bué. Temos também aqui a secção icónica da Marvel, não é? E depois temos também o Kratos, temos ícones e temáticas, digamos assim. Portanto, muitas abas numa item shop. E pronto, pessoal, terminamos então esta item shop. Não se esqueçam então de usar o meu código na loja, o meu código é muito simples. Basta meter NetWeb, aceitar. E muito obrigado a quem usou o meu código para comprar algum item ou enviar algum item a algum amigo. Portanto, estão a ajudar a mim e ao canal. Fiquem bem, joguem muito e não se esqueçam, protejam-se a vocês e aos vossos. NetWeb, he's off. Uhul!